Quais são os sintomas mais perigosos de tireoide? Quando você deve se preocupar? Nesse vídeo, eu reuni seis sinais e sintomas que indicam uma maior gravidade. Eu vou incluir aqui alterações hormonais da tireoide, tanto o hipertireoidismo, que vocês pedem muito aqui no canal, quando a tireoide produz muitos hormônios, T4 e T3. E quando a tireoide não produz de maneira adequada os hormônios tireoidianos, é a falta dos hormônios. Então, o hipotireoidismo. Eu vou comentar sobre essas duas alterações. Já deixa o seu curtir, isso é extremamente importante para o vídeo e para o nosso canal. Então, se você puder deixar sua contribuição, vamos fazer uma meta de 10 mil likes. Dessa maneira, o YouTube entende que o vídeo é relevante e acaba espalhando para mais pessoas. São milhões de pessoas que têm essas alterações e muitos têm sinais de gravidade, acabam demorando para procurar ajuda porque não sabem. Acabam que relacionam os sintomas com outras coisas, porque a tireoide não tem um sintoma específico, né? Acaba afetando o corpo inteiro, como vocês vão ver nesse vídeo aqui. Se você não tiver ativado o sininho de notificações ainda, se você não tiver feito isso, então faz agora, clique em cima do sininho e coloca todas as opções. Dessa maneira, sempre que eu postar, o YouTube vai te avisar, ele vai te enviar uma notificação e você segue acompanhando os vídeos novos aqui do canal. O sexto sintoma de gravidade da tireoide é o inchaço. Inchaço não só nas pernas, mas inchaço na face, na cara. Quando a sua cara já está inchada, você tem o rosto, né, edemaciado, como se diz, do ponto de vista no linguajar médico, é um sinal de gravidade, porque você também pode estar acumulando líquidos em outras regiões, como nas membranas do coração. Você pode estar com derrame pericárdio. É um sinal que seus hormônios da tireoide estão muito reduzidos. Então, você pode ter líquidos entre as membranas cardíacas. E isso pode comprometer, pode ter um risco muito grande para a sua vida, que pode ser resolvido com um tratamento adequado. Então, inchaço no corpo todo, nas pernas, nas mãos, e fique atento à sua face, ao seu rosto. Se tiver aquele inchaço no rosto, parece que você acordou, durante a tarde, você está fazendo suas atividades. E tá com aquele rosto inchado? Isso é um sintoma de gravidade, você deve procurar ajuda. Sintoma número 5: alterações nos batimentos cardíacos. Como funciona? No hipertireoidismo, quando a tireoide produz muitos hormônios, o coração também tem receptores para esses hormônios. E o que acontece? Você vai ter o que se chama de taquicardia. Quando o coração começa a bater num ritmo muito acelerado, mais de 100 batimentos por minuto. Se isso estiver se mantendo, você também precisa procurar ajuda, porque você corre o risco de ter uma arritmia, por exemplo. Fibrilação atrial aumenta muito a chance de evoluir para um quadro mais grave. E ao contrário, também é verdadeiro. No hipotireoidismo, quando os hormônios estão reduzidos, o seu coração pode ter o que se chama de bradicardia. Menos de 60 batimentos cardíacos por minuto. E você pode ter alguns sintomas como desmaios, que compromete a sua vida. Imagina que você está dirigindo e você desmaia. É uma situação bem grave, também precisa procurar ajuda. Em algumas circunstâncias, a bradicardia pode ser normal, né? Não significa exatamente que você tem um problema na tireoide. Por exemplo, atletas, pessoas que fazem muito exercício físico, jogadores de futebol, por exemplo, seu coração pode, de uma maneira fisiológica, reduzir um pouco a frequência dos batimentos. Mas, para você, para nós, humanos comuns, que não somos jogadores de futebol, você tem que prestar atenção quando o coração estiver menor do que 60 batimentos por minuto e maior do que 100. Também é um sintoma potencialmente grave e demanda uma preocupação. Sintoma número 4, diarreia. Ué, mas diarreia é uma coisa, né, que quase todo mundo tem. Qual que é o grande porém aqui? A diarreia do hipertireoidismo, nós também temos receptores no trato gastrointestinal, nosso intestino, para os hormônios da tireoide,
Quando você tem um excesso na produção desses hormônios, o intestino vai funcionar de uma maneira mais rápida. Só que essa diarreia não vai passar, diferente daquela que nós temos quando ingerimos alguma coisa contaminada, por exemplo, ou que o seu intestino não digeriu tão bem, nós temos aquela diarreia limitada, 2, 3 dias. No hipertireoidismo, isso não vai passar. E qual é o problema? Você pode ter muitas deficiências de vitaminas, por exemplo, você pode desidratar. Então, é uma condição grave, aquela diarreia que não passa, muito frequente durante o dia. As pessoas que têm hipertireoidismo às vezes vão 5, 6 vezes ao banheiro. Então preste muita atenção, diarreia é um sintoma de gravidade também, você tem que procurar ajuda. Você pode desidratar e comprometer também a sua vida por conta disso. Número 3, rouquidão. E aqui eu vou incluir dificuldade para engolir e dificuldade para respirar. Por vezes, a tireoide pode crescer não necessariamente para fora, é aquele bócio como todo mundo conhece, mas também ela pode crescer para dentro. Pode crescer para a região do tórax, o chamado bócio mergulhante. E quando isso acontece, você pode ter dificuldade para respirar, por exemplo, uma situação grave também. Então, sempre que você tiver ou rouquidão, pode ser por conta que ela afetou um nervo, ela afetou a inervação. Isso compromete a sua voz, pode ser um nódulo que está crescendo e também quando tem um crescimento exagerado e chega a comprometer a sua deglutição, a sua alimentação e a respiração. Nesse caso, é um sintoma de gravidade. Eu sugiro que você procure ajuda médica o quanto antes para verificar, mesmo que você não tenha aquela alteração clássica, como eu mencionei aqui. Dois, outro sintoma de gravidade. Se você já teve qualquer um desses sinais ou descobriu o diagnóstico por algum deles, até mesmo demorou para descobrir, escreva nos comentários, coloque seu relato, isso é importante para que outras pessoas leiam e também se identifiquem, também procurem ajuda, assim como você teve o diagnóstico do problema, assim como você conseguiu resolver, isso pode servir de apoio também para outras pessoas, então não deixe de deixar o seu relato. E outro sintoma é alteração no comportamento. Ué, como assim no comportamento? Assim como no coração, no intestino, nós também temos receptores para os hormônios da tireoide no sistema nervoso central. Se você tiver as taxas reduzidas dos hormônios da tireoide, você pode ter uma tendência à depressão, ou até mesmo piorar uma depressão pré-existente. Você está fazendo tratamento, estava melhorando, de uma hora para outra você piora. Sem uma causa aparente, tem que investigar a função da tireoide. E também no hipertireoidismo, quando os hormônios estão elevados, pode ter o quê? Ansiedade, irritabilidade, tremores e até mesmo confusão mental, uma complicação mais grave, um sintoma de gravidade, que pode significar que essas taxas estão altas demais no seu sangue. Então preste atenção em alterações do comportamento. Sempre tem que investigar a tireoide. Se desse vídeo você levar essa mensagem, eu já vou ficar muito satisfeito. Já vou ter feito aqui a minha missão, que é orientar vocês, porque isso é muito frequente. Às vezes o paciente, ele tem aquela irritabilidade, ele tem ansiedade e acaba procurando ajuda de outros profissionais e não investiga a parte da tireoide. Então, sempre investigue se não é a sua tireoide que está causando isso. E o sintoma número 1, também um sintoma muito perigoso, que é a alteração na pressão arterial, que acontece nos dois extremos. No hipotireoidismo, quando você não tem as quantidades adequadas dos hormônios da tireoide, você pode ter o que se chama de hipertensão diastólica. Aquele segundo número, por exemplo, 12 por 8, 8 é o segundo número. Esse segundo número vai começar a se elevar, porque os seus vasos não conseguem relaxar da devida forma. Então, o segundo número vai aumentar. Tem muitas pessoas que até falam assim: ah, doutor, parecia que a minha pressão estava se encontrando, que nós chamamos de pressão convergente, quando os dois números ficam perto um do outro. E outra coisa, no hipertireoidismo, você vai ter o que se chama de hipertensão sistólica. É o primeiro número, ele se eleva. Então, por exemplo, 16 por 7. Você está vendo que tem uma diferença grande? Então, também tem que investigar
a parte da tireoide. Por quê? Porque aumenta a chance de você ter um ataque cardíaco, um AVC, um derrame. Então, é uma situação bem frequente que geralmente as pessoas não ligam alterações da pressão com a tireoide e é um sintoma de gravidade. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu curtir se você ainda não fez isso. Lembre da nossa meta em 10 mil likes. Também se inscreva no canal. Eu estou colocando vídeos toda terça, quinta e domingo. Agora eu vou deixar uma sugestão para você assistir. É um vídeo que eu falei sobre acordar à noite para ir ao banheiro. Ir ao banheiro, urinar, fazer xixi. Você quer saber quais são as 10 causas mais frequentes e os 3 sinais de alerta quando você deve se preocupar? Então assiste esse vídeo aqui, ó. Um abraço.